I try to discover a little something to make me sweeter. Oh, baby, refrain from breaking my heart. I'm so in love with you. I'll be forever blue. Bet you give me no reason why you make me work so hard. Bet you give me no reason. O espaço da Ração Pet Shop tem o prazer de convidar você para um dia todo especial junto com seu pet. Neste sábado, dia 4 de junho, a partir das 8 horas da manhã, o espaço da Ração estará aguardando seu pet para o dia da vermifugação, onde ele receberá a primeira dose de vermífugo. Certo? O sorteio agora será de uma sanduicheira. Vamos ver quem será o contemplado ou a contemplada. Quem ganhou a sanduicheira foi Cláudia, do final 6063. Ah, como o Cláudio já tinha sido sorteada, a gente vai dar oportunidade a outra pessoa, a outro cliente. A ganhadora da sanduicheira é Iraci. O número é o 6062. Iraci. Vamos que tem mais prêmios. Cadê o pessoal que não tá vindo comprar? Vamos embora que tem promoção aqui na loja. Bora, Raquel! Estamos com promoção, Raquel. Na casinha ali, ó, de cachorro, tá tendo promoção, brinquedinhos para o seu gato. Vamos entrar, mulher, e ver as promoções? Dona Vilma foi contemplada e ela já está aqui na nossa loja, Dona Vilma. Parabéns, Dona Vilma. Também o Espaço Pet, em parceria com a Ultra, tá tendo o dia do vermífugo. Traga seu pet, certo? E venha participar do sorteio. Sobremesa, um jogo de saladeira com 7 peças. Vamos ver quem será o contemplado. Será? Quem ganhou o jogo de sobremesa foi Paulo Luciano, final do telefone 5264. Mexe isso aí, Mércia. A contemplada do jogo Utensílios de Cozinha foi Francinete, o final do número 8042. Francinete. Solta o som, DJ! Faz um sambão quando deslizei as mãos pelas tuas costas no que é pra quem gosta de beber, né? Final de semana aí chegando, já já Parque do Povo.
O Salvador tá aqui, ó. A roleta de drinks. Ei, isso aqui, eu quero esse, Sara. Separa pra mim. Vamos ver quem é que vai levar o Cassino Drinks. Quem ganhou o jogo Cassino Drinks foi Israel. Final do número 2522. Israel. Arrocha, DJ! Arrocha, meu filho. Ela errou. Meu filho. Arrocha, sim. Eu tô ruim. Vamos ver quem é que vai ser contemplado agora. Maria do Socorro. Final do telefone 2369. Maria do Socorro acabou de ganhar uma saladeira. Jogo de saladeira, jogo de sobremesa, Dona Socorro. Fazer aquela sobremesa gostosa lá pra gente, Dona Socorro. Arrocha, DJ! Bora, galera, pro Espaço Pet. Meu abraço pra Zé lá do Detran. Uma taça de chope. Aí, galera, vamos sortear agora. Oi? Chegando aqui, cliente, Espaço Pet. Vamos, galera, chegando aqui, que a gente tá com muita promoção na loja. Vamos lá, sortear agora a taça do chope. Vamos ver quem é que vai levar pra sabadar, tomar aquele choppinho em casa. Crislane, a sorteada foi Crislane. O final do número 3506. Crislane, ganhou a taça de chope, Crislane. Sortear um kit de... um conjuntinho de saladeira de plástico, só que é de vidro, certo? Com a tampinha de plástico, são três peças no kit. Vamos lá, quem é que vai ser contemplado? Bora, Messia! Quem ganhou o kit de saladeira foi Messia Rodrigues. Final do número 6901, Dona Messia. Ganhou outro de saladeira com três peças. Vamos ver aqui quem foi. De novo. Maria da Guia. Maria da Guia, final do telefone 3677. Ganhou o kit de saladeira. Vamos lá, DJ! Veio para os bichinhos, para o nosso pet, né? Tem que ser contemplado também. Vamos sortear agora um acessóriozinho, um brinquedo para o gato. Vamos ver quem é que vai levar. Quem tá levando o acessório pet é Júlio. Final do telefone 9386. Júlio! Vamos lá, DJ! Vamos lá, galera. A gente vai agora para o último brinde, que é um ventilador de 30 centímetros do pequeno. Vamos ver quem vai ser contemplado. Vamos lá, galera. Vamos lá pro último brinde. Quem ganhou o ventilador, nosso último produto, nosso último brinde foi Marluce, do final do telefone 7597. Marluce! Pronto, pessoal, o sorteio termina agora. Só que a promoção continua, tá? E o dia do vermífugo também. Traga...